Aumento no número de empresas abertas sugere uma alta no registro de empregos formais, mas essa é uma conta que não fecha. Segundo dados da pesquisa do Cadastro de Empresas Ativas entre 2019 e 2020. Nesse período, o número de empresas cresceu 3,7%, mas o desemprego aumentou 1,8%. É a primeira vez que isso acontece desde o início dessa contabilização. Sobre empreendedorismo, precarização do emprego e os reflexos da pandemia no mundo do trabalho, eu conversei com o professor e coordenador do Centro de Empreendedorismo da FECAP, Edson Barbeiro. Matemática aparentemente paradoxal, né? A gente imagina que quando abre empresas, também cresce o volume de empregos formais medidos pelos órgãos governamentais. Na verdade, que tem aí, então, um fenômeno que está se passando e que tem natureza tanto nacional quanto global. Isto é um certo descasamento entre o número de empresas, CNPJs, e o número de empregos. Isso acontece porque um conjunto de fenômenos, mas especialmente pela questão da flexibilidade do trabalho e pelo desemprego. Pessoas que estão desempregadas acabam por abrirem negócios, né? Isso por então buscarem outras soluções para suas vidas econômicas por meio do empreendedorismo. E também parte daquilo que outrora era medido em empregos, né? Isso, empregos formais, hoje acaba sendo, na verdade, empresas, né? O famoso fenômeno dos PJs, né? Das pessoas jurídicas, posto que muitas empresas hoje empregam, né, nesse sentido, por meio deste mecanismo. Contratam pessoas que passam a ser prestadoras ou prestadores de serviços. E essa busca por formas de trabalho, de se manter ocupado, muito agravada por conta da pandemia, traz também a precarização do emprego. Sem dúvida que uma parte significativa desse fenômeno, uma coisa histórica no Brasil, desafortunadamente, é que o empreendedorismo por necessidade são daquelas pessoas, né, que não se colocaram, infelizmente, no mercado de trabalho e acabam por ir lá abrir aquele negócio que, por vezes, não é um negócio suficientemente rentável, suficientemente bem estruturado. E, então, passa assim a haver, no meu ponto de vista, uma precarização das condições de trabalho daquela pessoa que estaria, em muitas circunstâncias, diante de uma certa proteção trabalhista, por meio da carteira assinada, teria planos de saúde, eventualmente, entre outras coisas. Claro que não é um fenômeno homogêneo, né? Existem aí diferentes cores, diferentes facetas, né? Há entre essas pessoas indivíduos que acabam por se beneficiar dessa flexibilização, né? Mas eu acho que, numa linha geral, sobretudo para a população de menor renda, acaba sendo uma precarização de trabalho em sua grande medida. É uma preocupação aqui. E aí a gente está falando também da ausência de um processo de educação que levaria ao empreendedorismo. Essa busca, né, para se suprir essa necessidade momentânea passa longe, né, desse estudo, dessa avaliação do melhor momento de se empreender. Passa pela questão da chamada educação empreendedora, né? O que é isso? A gente está vendo uma sociedade, um mundo do trabalho, cada vez mais com a presença de empreendedorismo. E aqui entenda que eu não estou apenas falando do empreendedorismo de necessidade, esse que por vezes e muito frequentemente está associado à precarização, mas também o empreendedorismo por oportunidade. A lógica de se compreender uma necessidade de mercado, um mercado, um crescimento daquela oportunidade, uma vantagem competitiva e fazer um negócio, né, isso que, ao contrário, gere empregos, tenha geração de renda, riqueza para o nosso país. Mas, infelizmente, a média nossa, brasileiros, né, brasileiras, a gente ainda não sabe empreender, né? Nossa escola não é uma escola que ainda, né, desafortunadamente, faz essa preparação. E nós também temos alguns apoios, o Sebrae é evidentemente um destaque muito positivo, mas a gente carece ainda de como é que faz um plano de negócio, como é que entende uma oportunidade, que vantagens competitivas eu vou ter ali, né? Às vezes a pessoa acaba abrindo um próprio emprego para si mesma, sim, que acaba sendo muitas vezes conectado com menor taxa de sucesso. A gente vive num momento de crise extrema, mas quais seriam as condições mais ideais para se empreender da maneira mais segura possível? O que falta para isso? Evidentemente, é um âmbito
social, institucional, de mais amplo espectro, tem a ver com políticas institucionais que apoiem o empreendedorismo de menor renda, né? Isso que dê condições a essas pessoas de terem, enfim, uma vida plena, um trabalho pleno. Né? Isso passa também, não apenas por questões de redução de impostos, simplificações documentais, que já foi até em certo sentido avançada, mas também no sentido que eu mencionei da educação. No âmbito dos indivíduos, foco da sua pergunta, a gente precisa, acho que, das seguintes questões. Primeiro, que o empreendedor procure conhecimento sobre empreendedorismo. Né? As pessoas, às vezes, têm uma certa sensação de que o empreendedorismo é uma coisa do tipo apenas do cotidiano, do eu já sei fazer, da experiência prática, sem ter conceitos mais aprofundados. E há, né, isso, análise de mercado e assim por diante. Há uma outra questão que é muito particular hoje em dia, Joyce, que é a questão da tecnologia. Né, isso. A maior parte dos negócios são negócios orientados para a tecnologia hoje ou influenciados por ela. Então é preciso mais educação digital. A gente precisa entender, olha, como é que o meu negócio é impactado ou pode ser, inclusive, aprimorado por meios tecnológicos. Então a gente precisa mais inovação tecnológica no Brasil, que esse empreendedorismo seja um empreendedorismo mais por oportunidade, de maior intensidade de inovação.